Aqui, você tá trabalhando, Tiago? Aqui? Hã? Eu não sabia. Eu não sabia, sério. Eu fico mais na viagem, né? Aí... Às vezes eu pego um plantão, mas às vezes é final de semana. Mas que eu dei no... Você não é do Sobradinho? Tem, tá? Tá. Nossa! A mãe dela vai no tempo da A Santa Cruz, direcionando para São Paulo, galera. Galera, olha a aviação Santa Cruz. É um D7, Scania KC-10. Presidente de São Tomé para São Paulo. Quem conhece? Já conheço São Paulo. Até pra gente lá, né? Porque mora pra lá. Tem que ter uma casa, tem que caminhar. É muito bonito. Pensa assim, lá. É. Tem uma capinha, pra lá então. Do Grande Norte, né? Mora na praia, né? Onde o Alex morava no meio de Cabrito, é? As praias do Nordeste, na verdade, é muito bom. Muito bom, né? O celular tem que fazer mais completo também, né? Essa minha, Tiago? Oi? Essa é do Romir. É? Romir da Rola? Mas mora aqui por aqui, não, né? Ah, você vai lá na casa da amiga dela, né? Trabalha pra baixo, né? Agora tá feia, a povo não tem uma carteira, agora tá ferrado, viu? Oi? Agora a escola tá pegando. Pedreira? Não, não olho. Ah, é? Peguei não, senhor. Não, pra saber como é que é. Saber não? Não, mãe. Deve ser denúncia, então. Essa água ficou esquenta aí, Tiago. Oi? Vai, eu... Essa água aqui é lá de... Quer chamar? Campiqueiro. Aquela que tem gosto de pior. Não, não gosto de rasa. Isso aqui é bom pra... Anemia. O F4. É um dos antigos. Fui lá ontem em Peixambu e Heródoto. Fui levar alguém lá em Peixambu? Eu fui levar o paciente lá e eu passei naquela fonte ali do outro. Aí a gente... Mas quando a gente vai, a gente tá preparado, né? Não tem que deixar o litro já no carro. Pra ver só aí que vinha. O carro tá no carro, depois não tem carro. Abandonado. E na nossa cidade fica muito bonito o rio, né? Não, lá tá muito fraco. Tá? O rio é ruim, esse é ruim, né? Ah, não, esse é, ó. O negócio de São Paulo. São Paulo ele é mais. É, lá tá muito fraco. Vai aparecer no YouTube. Aí, Davi. Essa daqui é a escondida que eu já filmei.
precisando do senhor ficar em jejum? 4 horas, agora. 10 horas. É? Bebeu bastante líquido. Não, não mandou não. Não? Não. Ah, não é. O líquido é pra. Vai tirar do abdômen, né? Do... Ela é. Ela é... Parece que tem que tomar um contraste lá. Ah, tá. Tem que tomar um contraste. Deu 4 horas aqui. Carlos Aviviades. Ah, beleza. Mostra mais aí. Caminhão. Vai pra ali na curva. Vai na curva.
que é bicho ficar, né? Thank you.
Aqui, aqui. Tá muito bem arrumado, né, mano?
tirando a favor dela, né? Não, ela não vai passar de ninguém. Minas. É um povo. Olha, esse é o não. Esse cachorro. Não, é porque você acha que então, tá? Aí você pede pros meninos. Não, mas ele vai me dar ajuda. Ah, nossa, mas já tô aqui já praticamente chegando em 3 corações. Não, eu vou ver então. Eu vou ver. Aí ele volta comigo então, né? É, eu vou ver. Aí volta com você. Tá, senão atrasa a consulta pro pessoal aqui. Então, tá. Tchau. Agora segue em frente. Não tá na escala. Segue em frente. Ah, não, viu? Da Avenida Sergia. Ele não tá na escala, não? Eu tava indo. Nem na escala não tá. Eu tenho que cortar a parede. Ele tá bem outro levado. Não, mas ele tá na escala. Ah, ele tá na escala. Eu tô vendo ele. Depois a escala fica na recepção. Se a pessoa tiver com adulto, ele liga lá e fala certinho. Então, aí a pessoa não chega no horário. Tem gente que tem um horário certinho. Ah, eu fiquei em cima. É. Da grande escala. Mas eu acho que a gente tem que deixar a pessoa ligada. Você ligava a pessoa.
bem pesado com tora. Gente, máquina. Thank you.
Olha lá, gente. Mas hoje é caminhão. Olha só quem tá aqui hoje. Se eu postar lá no YouTube essa carreta. Belo Transportes. Há uma outra aqui, ó. Gostei deste. Pra carregar a pedra. Vou te dar. E outra aqui, ó. Olha mais uma aqui, ó. É um. Na verdade é um Scania. Fechou? É um Scania. Ah, mas também aqui teve ali. Por causa da chuva, não foi? Tem uma hora que você bora. Agora eu acho que eu vi. Conhece o carro, tá cheio de seguidores. Então, olha o caminho, olha o tamanho do caminhão aqui, rapaz. Ele tá sem prefixo. Há um... E olha quem tá ali, ó. Vou postar lá no YouTube também. Esse cemitério
cemitério que enterra o povo inteiro? Ó, mentira, eu já fui enterrado aí. É? Ó, o meu. Olha o Iveco. Olha, ele enterrou meu jogo deitado. Deitado? Essa é pro meu amigo Gustavo. Não, eu vou postar muito lá no YouTube, quer ver? Lá no YouTube. O Axor. Entendeu? É um prancha. Primeiro o. Nossa, olha o tamanho do constelejo. Isso aqui vai ter que postar lá no YouTube. Bob Esponja. Carreta. Eu gosto muito de carreta. Quando eu era bem bebezinho, eu adorava carreta lá quando eu fui para. Para BH, São Paulo. Foi muita coisa acontecendo. Ei, Davi, você viajou bastante, hein? Para Portugal também. Foi muita coisa acontecendo comigo nesse tempo todo, meu. Mas estou expectativa para entrar na fase adulta. O que é isso hoje? Olha, olha o tamanho. Não, hoje é que o bicho vai pegar. Oi, Steph. Oi. O céu é onde? Lá no doutor Júlio? Não. Lá naquele que eu fui de dia. É no pé do Sebastião ou lá em cima? É lá perto do Sebastião. O Sebastião? É. Não pode deixar todo mundo lá no pé do Sebastião? O meu é um pouco pra cima. Não. Você não lembra onde que é, não? É, por, é na rua, não é na mesma rua, não. É o Júlio? Não, é o do... Não, é... É pra cima. É. Como é que se fala? Ah, lá no... Esqueci o nome do médico. Esse é lá no, ah, na medicina, né? É. Lá na medicina. Às vezes a Cris coloca na escala o nome da clínica. Aí eu costumo com o nome da... Aí tem dica pro nome do doutor. Aí enrola um... Né? É, doutor Leonardo. Na clínica, às vezes tem vários médicos, mas eu sei onde que é a clínica, né? Doutor Uco. Lá no doutor Uco. É, lá na... Ah, é na rua de casa, né? Nem na rua do hospital, não, é? Não é não. Não, é da rua de casa. Ali pra, é, subindo a rua ali do laboratório, São José. Eu já depois que pegar a bronquite. Esse caminhão antigo vai pra onde que carrega pedra? Oi? Onde é que esse caminhão antigo vai carregar pedra? Vai pro depósito, né? Depósito onde? Ah, não é... sabe não, ué. Saída, né? De saída, então tem depósito. Tem bastante depósito. Saída pro Varginho tem bastante depósito, né? Ou então já vai direto pra obra, né? Barbearia Bom
pastor. Tá quente ainda, né? Tá. Acabou o inverno, não, verão ainda não. Ah, que desgraça aqui, mas... Aqui é muito quente. Aqui sem asfalto, aqui cozinha a gente. Então? Eu tô acostumado na quartzita. O quartzita ele é gelado. É. Né? A Sara. Ele não absorve o calor. A Sara acho que agora a Sara tá dirigindo já. É? Ela tem carteira muito tempo, tem que andar com as meninas, né? Mas não dirigir jeito não, né? Agora tá dirigindo. Aí já ajuda, né, ó? É. Morar onde a moto eu dirigi, né? Fala aqui. Ih, subiu lá pra cima. Hã? Subiu pra cima, não virou lá. Foi lá com o depósito da saída, ele falou. Levar o depósito de Varginha? Na saída ali. Na saída ali, Davi. De Varginha? É. Respirações, né? Olha o Scania. Essa é a minha carreta que eu vou ter que filmar agora, lá postando no YouTube, quer ver? Deixa eu filmar pra vocês. É um G420.